Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Estou aqui, ó, com o Éder. Oi, tudo bem? Vocês estão? Com a mãe. Oi. Com o pai. Gente, hoje nós vamos visitar mais apartamentos e eu vou levar vocês, que eu sei que vocês estão gostando. Eu amei o comentário de vocês no último vídeo, gente, falando, dando dicas, né? E aí, hoje a gente vai visitar mais apartamentos. Se eu não me engano, acho que é três que a gente vai ver hoje. Mas aí eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? A gente tá vendo vários apartamentos. Não foi só aqueles quatro que eu gravei pra vocês. Acho que já foram uns 10. Só que o que que acontece? Eu deixei pra gravar os apartamentos que estavam vazios, né? E os apartamentos que não morava a gente. Tinha móvel, mas não morava a pessoa, né? Muitos que a gente foi, tinha morador. Então aí não dá pra gravar, tá? Mas teve bonito e falou: Bina, não olha só esses quatro, não. Olha bastante. A gente olhou muitos, né? Bastante. Porque pra gravar. Aqueles quatro lá, né? Dava pra gravar pra vocês, pra mostrar tudo certinho. E hoje também a gente vai mostrar mais três que dá pra gravar, tá, gente? Então é isso. Acho que deu. Conforme eu for lembrando as coisas, eu vou falando pra vocês. Take me out to California. Take me out to California. I feel the day. Aí, ó, e aí, Rivaldo? Vamos buscar o corretor. Cliente bom é assim, ó. Vem buscar o corretor na porta de casa. Ó, bonitas. Primeiro apartamento que a gente vai. Na onde, Di? Cidade Oceã. Esse apartamento é top. Vem comigo, bonitas. E com a Sabrina. Quem vai Bora. escolher? Bora. Ó, até o Pereirão veio hoje aqui, ó. Pra dar o aval final. É porque se precisar de alguma reforma, a gente traz o Pereirão, né? Sim. Pra avaliar. Pra dar uma olhadinha também. É. Pedreiro top, meu pedreiro top. É esse aqui, olha que bonito, peraí. Olha só, primeiro é esse aqui, ó. É o apartamento 14. Oi. Chegamos aqui no seu futuro lar para alugar, financiar, degustar, né? Fazer bastante comida degustada aqui, ó. Aqui é o salão de festas e salão de jogos. Vamos lá, apartamento 14. Número da sorte, menina, 14. Aí, aí, que bonitinho. Esse aqui, ele nunca foi usado. É, só um novinho, né? Tá até com. Só tá sujo. Tem uma piscininha ali, Sabrina. Olha lá que bacana. Ah, do outro lado. Ó, bonitas, então aqui é a porta, tá vendo? Entrou, ó, a sala com a sacadinha. Ó, cozinha americana. Aí aqui eu vou mostrar pra vocês a sacadinha, tem um tamanho bom, gente, ó. Tá vendo? Ó. Aí aqui, ó, cozinha. Ó, que bacana.
Tá reformadinho, tudo novinho, tá até com massa no chão, tá vendo? A pia, aí geralmente coloca a geladeira aqui, fogão ali na ponta. Aqui, ó, lavanderia, ó. Olha que legal. Show de bola, né? Nossa, uma gracinha, ó. Prédio novo, área de lazer, infraestrutura para ar-condicionado. É só você chegar e morar. Olha, aí sim, hein? É alto, né, ó? E aí, Pedro? O pé direito é alto. Você viu? Tá bom. É bem alto, né? É, bem alto pra direita. É bom que fica mais arejado, né? Aí aqui é o quarto, né? Ficaria legal colocar um gesso, né? Ah, é uma sanca, né? Uma sanca, um lustre bem lindo. É. Aqui dá pra colocar esse lustre grande. Ó, aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro? Ah, não, aqui é o quarto. Ó, o quarto tamanho bom. Ó, um quarto tamanho bom, ó. Ó, aqui outro quarto. Deixa eu entrar aqui. Ó, legal. Aí aqui a janela. Aqui é o banheiro, ó. Aqui tá sem luz, mas dá pra ver, ó. Pia de granito, vaso sanitário. Achou bonito? Bonito, né? É, e o pé direito é alto, bem fresquinho. Esse aqui tá na obra, ninguém morou aqui. Não, tá novinho. É, acabou de fazer. Gostou, Éder? Bonito, né? Prédio novo, apartamento de dois dormitórios, infraestrutura para funcionar, área de lazer. Olha o trabalho, pé direito. Pé direito alto, mas coloca uma sanca aqui, ó, de gesso. Com os LEDs. Top, e até a linha do trem não vai gostar. É, aí é limão, mano. De coração. Os dois caçula. É, bom, bom orgulho. Eu vou fazer 50 e o Pito vai fazer 47. É, os dois caçulinhas da avó. É, quem não sabe, os dois caçulinhas da avó Maria. É. E o maior prazer do mundo, trazer aqui minha sobrinha pra comprar um apartamento. Sabendo de onde nós viemos, né, cara? É. Lá da vilinha lá, trazer madeira, barraquinho. É. E nós trazendo aqui minha sobrinha pra comprar mais um apartamento, graças a Deus. É só vitória, hein, gente? Amém. É, bonitinho, né, mãe? Ó, a cozinha americana aqui dá pra pôr as bancadinhas, aí já é a pia. Eu acho que o Éder gostou, hein, Éder? Oh, achei top. Eu gostei mais pelo pé direito, que é bem fresco, né? Bem fresco. Gostou da infraestrutura da sua funcionária. A parte que o Éder mais gosta é a cozinha, porque ele só pensa em pão. E aqui a panela vai ser do lado ainda. Olha, ali dá pra você fazer o teu todinho, ó. Aí, toma um cafezinho. Vai pro piado. Cada cliente tem uma particularidade especial aqui, ó. O Éder gosta da cozinha. Com o todinho e do comedor. O Evaldo figurando do teto. Então a gente precisa reformar e quebrar. Sabrina, olha pra área de lazer aqui, ó. Banheiro pra lavar. Pia pra esfregar. E a Cleusa, rainha do orégano. Fala aí, Cleusa. Pizza com orégano. Pizza com orégano. É que tá em reforma. Tá na reforma. E é tudo branco. Não, não é reforma não, velho. É apartamento novo, nunca foi utilizado por ninguém. Ah, entendeu? Entregou e tá aí, entendeu? Entregou e tá aí pra venda. Pra é. Reforma. Olha lá, não tem móveis, ninguém nunca morou aqui. É. Serão os primeiros proprietários. Vai fazer a faxina quem comprar, né? É. Escritura aqui, ó, gás. Ah, gás encanado, né? Encanado. Legal, melhor, né? Aqui é pra ir moderno. É. Então, Sabrina, agora nós vamos pro próximo apartamento. Também fica aqui no bairro do Oceano. É aqui pertinho. Vamos lá. Ah, mas vamos ver a piscina desse. Não. Eita, calma, vamos ver a piscina. É seu. Já fica aí. Bora pro próximo. Tem piscina lá embaixo, né? Tem, vamos lá ver. É, gente, é porque tá fechado, mas ó, salão de festa tem. E aqui, ó, salão de jogos. Olha o corredor também, ó. É, bem largão, ó. Né? É. Ó, garagem. Ó, o forrinho. É, com o forrinho de PVC. Ah, tá pra ver por aqui, Sabrina, ó. Ó, acho que ali é a piscina, ó. Ah, tá com um cadeadinho aqui, Sabrina, mas dá pra ver. Piscininha, amor.
aqui a área da piscina, que já fechou já, por causa do horário. Não, ai, que bonitinho esse quartinho. E cada morador acho que pega a sua chave pra... Ah, pra abrir, né? Ah, é. Ah, tem. Ainda, ainda, né? Tô 3 horas ainda. Ó, aqui tem uma salinha, né? O hall, ó, quando entra. Nossa, abrindo a sua caixinha de correio, ó, planta. Os recebidos não ficar perdido lá na portaria, ó. Viaja recebidos, ó. Não vai caber, não, os recebidos da Sabrina. O Di tá pensando que a gente tá comprando pra morar, é pra alugar, Di. Ó, e vai reto sair na praia, ó. Uma, duas, três, quatro quadras, ó. Lá é a praia, ó. A estrutura desse prédio, né? Linda. Sabrina, tu viu a estrutura desse prédio? Que linda. Olha o tamanho da sacada. Olha só que chique aqui, a hall. Nossa. Nossa. Uau. Parece uma sala. Ó. Da hora. Subindo pela capa. Olha a garagem. Ah, que é a garagem? Ah, legal. Ó, tem um carrinho pra fazer compra. Faz compra, né? So take me out to California, where the sun is always high, where the street. Nossa, que lindo, velho. Uau! Esse aqui, esse aqui é requintado, material de primeira, piso porcelanato. Nossa, que olha essa sacada. Vista livre. Olha que lindo. Churrasqueira. Olha a churrasqueira aqui, é novinha. Novinho. No plástico bolha. Caramba, vida. Da hora. Sensacional. Ó, Bina, dá pra ver a praia, ó. Quem disse que não dá pra ver a praia nesse apartamento? Ó lá. Lá na frente a praia, né? Vista para o mar, ó. Uma, duas, três, quatro quadras. Vou mostrar certinho agora pra vocês verem, tá? Segura meu moço aqui, por favor. Porta da sala, né? Bonita, ó. Bem moderna. Esse apartamento aqui é novinho, Sabrina. Fino acabamento, ó. Piso porcelanato. Olha o acabamento dessa pedra. Esse apartamento é foda. Ó, ele tem um dormitório com suíte mais lavabo. Tá? Ah, aqui é o lavabo. E o dormitório, Sabrina, ele já sai direto aqui na sacada, ó, do quarto. Com aquela vista pro mar. Não vou te iludir, seguramente. Corre o risco disso aqui tudo vira prédio. Ah, quanto não vire. Tem a vista livre, né? Você tem essa vista linda aqui, ó, vista pro mar. Ah, porque isso daí é tudo casa abandonada? É. Não, não é abandonada, é tudo residencial. Aí vende e vira prédio. Ah, é a construção civil aqui na Praia Grande, ela é bem acelerada, entendeu? Então, gente, ó, aqui a porta, tá vendo? Entrou a sala, ó, com sacada, né, com a porta da sacada. Aqui do lado a cozinha, olha só, tudo no granito preto São Gabriel. Aí põe geladeira, fogão. Fino acabamento. Ó, aqui dá para colocar armário. É muito lindo. Ó. Lavanderia, ó, uma gracinha também. Ó, a vista aqui da lavanderia para sacadinha. Ó. Aí desse lado assim, ó, a cozinha. Tanque. Lindo. Aí aqui. Bonito, né? Lindo. Top. Ó, o lavabo. Pia de granito também. O quarto, ó. Com a porta de pra ir pra sacada e suíte com banheiro. Com chuveiro. Suíte com banheiro. Suíte com chuveiro, ó. Que legal. Bem bacana. E aqui a sacada, ó. Sacada bem bonita. Ó. Muito linda a sacada.
Aí já vem com a churrasqueira, ó, novinha aqui, pronta pra usar, ó, no plástico bolha, com a bancada de granito. É tipo uma área gourmet aqui, né? É, a pia aqui, é ó. É a área gourmet. Ó, que bonita. Aqui é a churrasqueira, aqui. Aqui é a churrasqueira. Ah, não, aqui é a janela. Não, aqui é a janela. Churrasqueira aqui. É churrasqueira. Deve ser elétrica. Churrasqueira anti-estresse, ó. Você fica aqui, churrasco. Você fica aqui, ó, apertando o saco. É, aí liga ali, ó. Olha só que linda a piscina. Nossa, que chique. Ó. Grandona, hein? Ó. Aqui é a piscina infantil. Piscina de adulto, deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês. Bonita verde. Ah, esse revestimento é da Estrufaldi. Olha como fica bonita a piscina verde. E essas luzes, né? É, olha aqui. Bombina, bombina, bombina. Ai, doido. Não te burro. É que eu queria. Olha que maravilha. Cadê a praia? Tá gostoso, tá cansado. Vai, Pereirão. Pereirão, quer dar um mergulho ali, Sabina. Vai, Pereirão, aproveita aí a piscina. Vamos, Ed. Ah, daqui dá pra mostrar mais a praia. É o nosso carro? Não. Ó, deixa eu dar um zoom pra mostrar pra vocês. Ó lá, a praia lá, ó. Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro quadras. E aí, Sabrina, aprovado? Lindo! Prédio novinho, entregue agora dia 28 de abril. Tá vendo lá a área de salão de festa, salão de jogos. Já, o prédio vai entregar com tudo mobiliado, tá? Se você comprar um apartamento aqui, você já vai pegar lá tudo mobiliado. Vamos lá pra te mostrar. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Salão de festa. Ai, passa por aqui. Nossa. Ah, deixa eu ir devagar, né? Vai com o carro aqui. Olha aí, olha. Resolveu dar a volta. Lindo, né? Tá lindo o pôr do sol. Olha que lindo. Lindo, né? Lindo, ó. Ô, Bina, área de lazer completa. Ah, que legal. Então vai ter mesa, vai ter tudo aqui, né? Cadeira. Olha a hora, que lindo o local para fazer as comidas, ó. O prédio é novo, a cozinha. Agora, dia 28 de abril, eles vão entregar todo mobiliado. Que linda. Tem churrasqueira? Eles? Ah, é, tem churrasqueira lá, ó. Olha que legal. Olha, aí sim. Aqui é de rico. Aqui é de rico. É de rico. Olha que bonita a pia. Salão de festa aqui. Enorme. Aqui não é de rico, aqui é de pessoas prósperas iguais a vocês. Ó. Ó, tem outro espaço aqui também. Uma ó. Completo, salão de festa, playground. Olha aqui. Piscina. Aqui é o quê? Salão de jogos. Olha essa. Que legal. Academia. Aqui é o quê? Aqui é o salão, aqui é uma parte, aqui é a cozinha do salão de festas. É, porque essa você faz a sua festa lá, é, e as pessoas ficam preparando as comidas aqui. Aqui vai ser a pia, né? Quer dizer, você contrata o buffet da sua festa. O pessoal do buffet vai ficar todo nesse espaço aqui. Nossa, que chique, legal. Chique. Chique de doer. Da hora. Muito top. E tudo com sacadinha, ó. É. Ó, tem banheiro aqui também, ó. Ó, um banheiro. E tem mais dois espaços aqui, ó. Acho que é o que já tem, a gente tava lá, né? Que saiu a porta de vidro. É. E aqui é outra coisa também. O que que é? Deixa eu ver. Ó. Outro banheiro. Outro banheiro. Ó, gente, agora estamos na Avenida Brasil, na Rua Brasil. Pertinho da praia. Pertinho da praia. Esse aqui pé praia, né? É pé na areia. Prédio o... antigo. Qual é o bairro? Aqui é o bairro da Guilhermina, o prédio é de frente pro mar. Frente só que pro o apartamento mar. É de fundo. Ah, tá tudo lá. Ali, ó. Dá pra filmar ali, Fabinho? Olha lá. Deixa eu filmar, peraí. Ali já é a praia, tá vendo? Ó. Aí o prédio é esse aqui, marronzinho com bege? Isso. Ó, esse aqui, ó, marrom com bege. Vermelho, né? Poxa, pera. Ó. Ai, aqui é tão lindo, lá. Né? Esse muito bairro. Lindo. Então, esse aqui é o bairro da Guilhermina. Um dos bairros mais desejados da Praia Grande. Começa lá, Canto do Forte, Boqueirão, Guilhermina. É o terceiro bairro vindo do Canto do Forte pra cá. Ó, ele é de frente pro mar, né? Aqui é quase divisa, né? Boqueirão e Guilhermina, aqui né? Já é Guilhermina. Primeiro bairro, Canto do Forte, depois Boqueirão, aqui é Guilhermina. Um dos bairros mais desejados da Praia Grande, hein, seu filho? Aqui é top, hein? Dá uma filma aí a praia ali. Ó, que linda a praia, gente.
Olha o morro ali. Ó, daquele prédio vermelhinho pra lá, já é o Boqueirão. Ali é a feirinha de artesanatos da Guilhermina, tá vendo? Entendi. Ali, ó, espaço branquinho. Legal. É. Ah, nesse aqui. Como é o nome daquela feira, Biné? Feirinha de Portugal. Não é feirinha de Portugal? Português. Português. É a feira do barquinho. Sabe falar feira do barquinho? Ah, em frente ao barquinho. Né? É. Ah. Caramba, que rápido! Eles foram de escada. Ah, correndo, a gente foi de elevador. Achando o pé o balde. Rapidinho. Mentira, vem me arrastando. Mas de elevador eles chegaram quase chão. 302. 300 camelheiro. O que é camelheiro? Bom, abre lá a porta aí do seu. Cadê? Vamos lá pro ar também. Vamos lá as vidas. Deixa eu respirar um pouco aqui. Cansou? Cansei. Ó, o meu elevador tava quebrado, mas não é sempre que ele fica quebrado, viu? Isso aí não use isso como negativo pra conta do imóvel. Vamos abrir as portas da esperança. Ai! Obrigada. E aí, você que é o eletricista? Sala grande. Vou pôr nas disjuntores. Ó, a sala. Nossa, que... Olha, já vem com móvel? Que pena que não tem luz. Não, acende aí pra ver. O Ed vai dar luz ali. Vai dar luz. Haja luz. O Ed. Bum. Aí, ó. Conseguiu? Ligou, vê se ligou. Cortaram. Isso. Não pagaram a conta. Então melhor ainda, vou comprar. Oiê! Pronto, agora dá pra ver melhor. Deixa eu ver. Olha o janelão. Janelão. Olha a praia. Mas o apartamento tá. Da hora na praia. Olha, Ivan. Oi, vizinho. Oi, vizinho. Pereirão lá. Ai, que lindo. Parece que tá com uma altura assim. É melhor tudo. Nossa, que chique. Olha, bem com móvel. Olha, Bina, tem porta na cozinha. Na sala e na cozinha. Ó, sala. Duas entradas. Cozinha. Enorme, né? Nossa, que cozinha grande. Olha, tu vai ver o tamanho do quarto lá. Da hora. Ó, dispensa, ó. Dispensa, ó. Banho aqui, ó. Não é lavável não, porque tem chuveiro. Se quiser quebrar, ó. Vem, pra ficar, pra cozinha ficar maior? Dá uma olhada. É. Uma pedra balcão aqui, ó. É mesmo, ó. Tudo isso aqui, ó. Emenda com a sala. Vem cá. Ah, é. Aqui é a sala. Sala. Ah, tira essa dispensa aí. Faz uma pedra balcão. Fica, ó, top. Cozinha americana. É, ó. Fica bem maior. É aqui do banheiro também. Olha só, gente, olha só. Olha o fogão. Nossa. Ah, isso aqui tem que comprar pra quem quer morar. É mesmo, né? Quer morar em praia grande. Frente à praia. Frente à praia pra morar. Isso é top. Olha o banheirinho. Olha que lindo. Olha o banheiro, que lindo. Olha que lindo. Já tem gabinete, ó, planejado. Ó, prédio antigo, os prédios novos eles nunca iam fazer, né? Isso aqui é o quê? É, Casa da Pituca. Gente do céu. Que... Nossa! Ai, esse é o mais legal de todos. Nossa! Gente, olha isso. Olha. Ó, estávamos ali. Gente, olha o tamanho desse vitrô. Posso falar? Essa vista aqui não vai perder nunca, porque esse terreno aqui é do condomínio. Ah, deixa eu ver. É estacionamento. Deixa eu ver, Di. Ah, estacionamento desse prédio. Não, do prédio vizinho. É, aí não perde, né? Não. Só se virar um prédio aí, né? Não ter mais estacionamento. Exatamente. Mansão. É. Pertinho de tudo. Nossa. Pertinho do centro. Pertinho da Unimed. Ó. Isso é bom pra mim. Nossa, é muito lindo. Vou mostrar mais detalhado para vocês, tá?
sala ampla, olha só. Cozinha aqui, ó, já com os móveis planejados, ó. Com tudo, tá vendo? Aqui é a lavanderia, aqui põe a geladeira, ó. Aqui é a lavanderia. Dispensa. Lavabo, ó. Banheiro, né? Porque tem chuveiro. Ó. Ó, aqui. Eu acho que tem uns mais de 100 metros quadrados esse apartamento. Um quarto. Ó. O banheiro aqui, ó, de pastilha. A pia é de pastilha também, olha só que diferente. Aí tem móvel. E os pisos azulejos tá coisa mais linda, né? É, tudo novinho. Nada. Ele falou antigo, eu pensei que precisava de reforma, né? É, mas o apartamento tá novo. É, já foi reformado. E o quarto, né, que parece um salão de festa. Ó, tem uma pedrinha bonita, né? Um detalhezinho legal. Lindo, né? Não, esse quarto aqui é um salão de festa. E é próximo de tudo aqui. É, né? Casa, que é legal, gostoso, tem bastante movimento pra passear. Eu gostei também. É, né? Olha que lindo. Nossa, muito lindo. Ó. Nossa, esse quarto aqui. Gente, vamos salão de festa. Olha o tamanho. Também a janela, toda a janela. É, então, a janela vai a parede inteira. Ó, oh. Muito lindo. E o corredor assim, ó, tá vendo? Parece uma casa. Não parece apartamento, parece uma casa, um sobrado, né? Ó, oh, muito bonito. Faz duas prateleirinhas aqui, ó. Nessa igual de escadinha. É, dá pra fazer aqui um armário pra guardar roupa de cama. Um potinho pra correr, projeto, né? Olha que lindo. Top esse, né? Negócio fechado! Nossa, muito lindo! Oi! Filma essa sala, olha que legal! Olha a vista desse quarto! Mostra pra lá! Ah, a praia! Ah, legal! Aqui é o hall de entrada, né, Di? É, mas é show de bola. E aí, gostava? Top. Ei, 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 ei. Você acha que vai dar uma rede? Ó, tem como não se apaixonar por esse apartamento. Ei, obrigado, viu? Vamos vender, bora vender, Ney. É pra vender ou pra alugar? É pra vender. Eles estão interessados em comprar. Muito obrigado. Tchau. Até a próxima. Tudo bem, meu amigo? Como é que você tá? Tudo bem. Ó, a Bina já até sentou ali, ó. A vista, a coisa mais linda. Você tá descansando no fim da tarde. Fica ali, vê a praia. Não é ficar na praia, ó. Gostoso, hein? O Pereira já dominou o banquinho aí, ó. Quem quiser, Hã? Bina, senta aqui. Eu vou pegar o contrato pra você assinar. O Erivaldo já deu de acordo aqui, ó. O Éder também, né, Éder? Ah, é. Pô, aqui é show de bola, não é linda. E a rainha do Oregon, deu de acordo? Amei. Edifício Monte Carlo. 2360. Muito lindo, gente. Esse aí é pra morar. Quartos, né? Bonitas! Chegamos em casa. Vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Falou, oi, bonitas. Tudo bem? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Ai! Ai, ai, ai! Ai, meu, aqui, ó, só na preguiça, ó. Um beijo, gente. Fiquem com Deus e tchau! Ui, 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 ui! Mel preguiça! Ai, bonitas! Ai, bonitas! Ai, bonitas!